Minha mãe é muito empreendedora desde sempre. Ela sempre vendeu de tudo. E até tem uma frase que eu digo que todo mundo ri, que ela vende até balde furado e ela não engana o cliente. Ela diz que o balde é furado, o cliente ainda leva sabendo que o balde está furado. Me chamo Caroline, eu tenho 25 anos e já sou empreendedora há 6 anos, né? Esse lado empreendedor veio surgindo junto com a minha primeira gestação aos 15 anos, que foi bem precoce. Não recomendo. Mas isso me ajudou muito, né? Esse lado materno me despertou muito para o meu lado empreendedor, porque eu tinha a necessidade ali naquele momento. A gente começou com o pula-pula, depois a gente foi agregando outras coisas. Eu fui aprendendo como funcionava o mercado de eventos, porque até aqui o Senhor tem nos ajudado, nos orientado, né? Tem nos mostrado o caminho que a gente tem que fazer para que tudo dê certo. Eu acabei tendo uma rede de apoio muito grande da minha mãe para cuidar do Samuel enquanto a nossa empresa estava crescendo. E tive que abrir mão de muitos momentos com o Samuel para que a empresa realmente chegasse onde ela está hoje. Eu sempre tentei buscar conciliar isso tudo, né? Auxiliando ele com as atividades da escola, sempre fazendo um bom almoço, alguma coisa, para que ele pudesse me ver ali, que eu não estava ali só trabalhando, mas eu também era a mãe dele. Mesmo que o trabalho viesse para dentro de casa, ele continuava ali tendo uma mãe que estava ali para auxiliar ele. É um cocal, né? Cocal. É um cocal, ó. Igual que a gente fez naquele dia de papel, lembra? Uhum. Tu levar? Corporal. Corporais, isso. Ó, vai lendo aí o resto. As tinturas aeróbicas e tiras de itens da natureza. E é exatamente isso. Eu acho que não se deve desistir. Você tem que buscar o dom que você tem, o talento que você tem. Se você faz um bolo muito bom, se você faz um biscoito muito bom, se você faz o que você fizer de muito bom, se você quiser pegar aquilo para empreender, você consegue. Né? E isso vai fazer com que você só cresça o seu negócio. Olhar para os nossos filhos faz com que a gente não desista tão fácil das coisas. E é exatamente isso. Oi, Samuel. Bom dia, meu amor. Você está pronto? Já fez as atividades? Já está na hora do banho, viu? Vai se arrumar, que daqui a pouco a mamãe chega para a gente almoçar, tá bom? Meu nome é Priscila Nóbrega, tenho 37 anos. O Samuel, quando ele tinha 6 anos, ele teve uma crise alérgica muito forte, a qual a gente viu que ele precisava de uns cuidados a mais, e por conta da minha rotina, do meu trabalho, e era muito puxado, acabei realmente eu e meu esposo conversando, né, vendo a necessidade de cuidar mais dele, né, de estar mais próximo dele nesse momento, que ele precisava passar por um tratamento e era, por conta da minha rotina, era muito complicado, né. Então a gente optou, um tinha que abrir mão, né, e realmente eu quis abrir mão. Esse momento é um momento que eu gosto muito de fazer, que eu fazia muito para minha mãe, para minhas irmãs, me conecto muito com elas. E aí, nesse percurso, né, como eu amo aniversário e sempre amava comemorar com ele os aniversários e sempre motivava ele, ele já contava, ele já, antes de chegar o dia do aniversário, ele já escolhia o tema, né, a gente já sonhava junto com o tema que ia acontecer. E aí, por conta que eu já tinha parado meu trabalho, né, havia necessidade de economizar mais. Então, quando eu resolvi
a realmente fazer os bolos, os doces, para sair mais em conta, né? Só que tinha um grande problema, eu não sabia fazer um bolo e todos eles solavam, né? Quando eu acertei, assim, foi uma vitória, né? Então, celebrei, o Samuel disse que era o bolo mais gostoso que ele tinha provado de chocolate. Chegou o aniversário dele, o grande dia que ele escolheu. E aí eu fiz, né, o bolo verdadeiro, que os amigos puderam achar lindo e gostoso. E aí fui pegando gosto, né? O Samuel hoje já tem 12 anos e aí ele já foi esse realmente meu apoiador desde o início, né? Cresceu de um ponto tão grande que a minha cozinha já ficou minúscula para fazer bolos e eu digo, nossa, eu tenho que alugar um espaço, eu tenho que ter o meu canto, e ele sempre me motivava, mãe, você precisa ter a sua loja, você precisa, as pessoas precisam conhecer mais, né? Ano passado, no Dia das Mães, né, um pouquinho antes, a gente pegou esse espaço e a gente resolveu abrir no Dia das Mães, que era um momento muito especial, é um momento que me representa muito, tanto a mim como o Samuel, como a mim como minha mãe. Eu sou Maria Helena de Souza, tenho 42 anos, né? Sou artesã, já tem mais de 20 anos. Sou mãe há 1 mês e 24 dias. Estou aprendendo a ser mãe, estou aprendendo o que é esse amor, né? Entendendo o que é esse amor. Quem determina o tempo para eu ser empreendedora é o Quiluange. É o meu bebê, é o príncipe, né, da família. Então, o tempo dele é o tempo que eu vou ser empreendedora. Se ele me der um tempo de 2 horas, eu vou ser empreendedora em 2 horas. Se ele me der tempo de 3 horas, 3 horas, meia hora. Porque antes eu produzia 4, 5 horas durante a madrugada. Eu começava 10 horas e ia dormir 3, 4 horas da manhã produzindo bijuterias. Agora eu estou nutrindo amor, produzindo amor na madrugada. E produzindo bijuterias durante o dia. A minha avó nos criou através do empreendedorismo, porque ela fazia comida e vendia na feira. Então, quando eu fui estudar, saber o que era empreendedorismo, eu falei, a vovó era empreendedora, porque ela criou os netos através do trabalho dela, vendendo comida na feira sem nem entender o que era empreender. Empreendedorismo é algo que realmente dá medo, porque a gente sempre entra num processo que a gente não sabe como é que vai terminar. Mas acreditem, eu comecei sem saber muito. Hoje não sei tudo, mas eu fui me capacitando aos poucos. Então, vai com medo mesmo, vai dar super certo, faz o teu melhor, que eles vão ser o combustível para o seu sucesso. É um motivo para superar meu cansaço. Eu já era de dormir pouco, porque eu gostava muito de farriar e gostava muito de trabalhar. Se for para trabalhar, virar a noite trabalhando, eu viro e tudo. Então, e agora, ele é motivo para que o cansaço, ele pode existir, mas o motivo, o Quiluange é o motivo de todos, de superar todo o cansaço, toda dor, qualquer obstáculo que surgir.